Oi, criançada. Eu sou Papai Noel. Mais lá do outro lado. Hã? Tá bom. Tá pulando. Você tá jogando bom futebol. Treinamento. As crianças que é da hora, né? Tá assim. Parece anjinho mesmo. E a pessoa passa no meio do... Natal em Indaiatuba!
Nossa, não tem não? Ah, tem mais ali, ó. Yeah.
Um clima de sonho se espalha no ar. Pessoas se olham com brilho no olhar. A gente já sente chegando o Natal. É tempo de amor, todo mundo é igual. Os velhos amigos irão se abraçar. Os desconhecidos irão se falar. E quem for criança vai olhar pro céu, fazendo um pedido. Espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Um jeito mais manso de ser e falar. Mais calma, mais tempo pra gente se dar. Me diz por que só no Natal é assim. Que bom se ele nunca tivesse mais fim.